galera da Integral TV, aqui é Marcelo Cruz na área. Hoje vocês vão acompanhar a minha rotina de um atleta pai de família. Bom, pessoal, agora eu vou preparar minha refeição pós-treino, tá? Hoje eu vou fazer um treino de ombro com outro monstro da Darkness. Sim. Mega treino de ombro, hein? Vamos rasgar tudo, hein? Será que é ele? Bom, galera, o meu pós-treino são 50 gramas de Oximase, 60 gramas de Isohidro, 20 gramas de amino hard e 20 gramas de creatina. Hoje vocês vão acompanhar um pouco da minha rotina, também porque amanhã vai ter um evento da Pro League aqui em Itajaí e vai estar uma equipe de monstros da Darkness no evento, no stand. Tá? Primeira mão, eu estou em pré-contest. Daqui 5 semanas irei competir o Muscle Contest Nacional, 27 e 28 de abril, tá? Então a gente já está numa dieta bem restrita já. Meu coach, como todos sabem, é o Gabriel Kaminski, um expert da Integral. Como a gente decidiu quinta-feira passada disputar esse evento e eu levo um off-season bem limpo, eu não vou sofrer ajustes muito drásticos, ter que fazer muito aeróbico, como vocês acompanham, tem atletas que fazem aeróbico em jejum. Eu sou um atleta que eu não faço muito cardio, até porque eu preciso segurar um pouco do volume, entendeu? Essas são as vantagens de você manter uma dieta bem limpa e bem regrada. Esquecer o nosso pré-treino aqui, ó, o Evara e o Oxidrol. E agora tudo pronto, agora eu vou fazer minha refeição pré-treino e partir para vocês ver quem é o monstro que vai treinar comigo da Darkness. Então, pessoal, aqui está minha refeição gigantesca pré-treino. São 200 gramas de abacaxi, 60 gramas de pasta de amendoim e 60 gramas de ISO Hidro X. E aí, filhão, tá fazendo a tarefa certinho aí? Tô. É? Porque ele quer me fumar. Bom, pessoal, esse aqui é um Marcelo que vocês nunca viram aí há 6 anos atrás, quando eu era um ser humano normal. Quanto que você pesava aqui? 77 quilos. Eu era atleta de handball profissional, já disputei jogos pela seleção brasileira, né? E aí eu tive uma lesão no meu joelho e com o nascimento do meu filho eu resolvi parar de competir, né? E aí apareceu o bodybuilder na minha vida, né? Papai te ama. Tchau, amor. Amém. Te amo. Tchau, tchau. Tchau, pai. Tchau, amor. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Acho que é direção hidráulica, né, mano? Aqui é pra bodybuilder, né?
João, né? Eu vou tomar dois, né, cara? Pra terminar com o cara aí, né? Então, galera, como eu vinha comentando com vocês que eu ia treinar com outro monstro da Darkness, tá aqui meu parceiro, William. Partiu o treino de ombro. Valeu, galera. É Darkness. Deixar ele puxar o treino hoje, né? Vamos ver o que ele vai trazer de bom pra nós aí, dar uma motivação extra na reta final de preparação, dando alguma coisa nova. Sempre bom estar treinando e compartilhando conhecimento aí entre nós. Aí sim. Já tive uma experiência dessa, uma academia lá, da minha cidade também teve. Cidade pequena tem as suas vantagens, né, cara? Tem pouco atleta, daí acaba se destacando, então fica legal, tem um prestígio um pouco maior. A gente já tava valendo, mas senão tá só aquecendo aí. Passou o aquecimento, agora nós vamos começar a série verdadeira. Vamos começar com a elevação frontal, trabalhando a parte frontal do ombro, beleza? Aquecimento dele, né? O meu já tá valendo já fiz duas séries. Podem perceber que o Marcelão bem mais forte que eu. Então eu vou ficar modestinho, vou ficar nas minhas cargas aí pra não me lesionar, né? Vamos ser o quadrado. Pode tirar. Ele tenta não deixar descer com a barriga. Pra não perder tudo, você ajuda? Umas 10 vai. Não é muito, né? Pesado pra ele, acho que eu vou pegar um cotonete ali, né? Nunca fiz esse exercício, vamos ver como é que é. A gente fez o primeiro exercício frontal de ombro com mais carga, não executando com tanta cautela. Agora a gente já parte com um exercício que tá bem aquecido e já mandou bastante sangue pro músculo. Um exercício mais técnico para lapidar bem a porção frontal do ombro, tá? Aqui eu subo bem e não desço isso, tanto para manter o músculo mais sempre sob tensão. Até aqui assim? Isso. Como vocês podem ver, o movimento mais curto, ele mantém o músculo bem tensionado. Com isso não precisa trabalhar com muita carga. Boa, William, vamos. Foda. Pega bem, tá legal? O que eu tinha feito.
trabalhar com uma carga mais pesada, movimento curto, uma carga intermediária completa e uma carga bem leve. Da metade para cima. Da metade para cima, tá? A gente usou uma variação agora, trabalho lateral, que são em três níveis, né? Parcial, completo, sem deixar perder tensão. Agora a gente vai trabalhar no cabo, aproveitar tanto a tensão da ida quanto da volta, né? O cabo por trás, unilateral. Fodinha essa aqui pro final já, né? É leve, mas pro final acho que vai ser. A gente tá mostrando um pouco hoje pra vocês como agregar exercícios mais agressivos com carga e exercícios mais com técnica. Normalmente você vai trabalhar os exercícios mais agressivos primeiro pra ocasionar uma exaustão no músculo. Aí você vai só trabalhar sem ponto de descanso, com menos carga, lapidando bem. Lembrando que o ombro são porções pequenas, então você não precisa trabalhar com muita carga para você ter ganhos com ele, tá? A gente fez uma elevação lateral no banco 45 graus com halteres unilateral sem perder o ponto de tensão. Então você não vai descer até descansar completamente, vai manter sempre o músculo tensionado. Com isso você não vai conseguir utilizar muita carga, tanto é que vocês viram que a gente fez força com halteres de 5 kg.
bem legal essa interação e esses treinos que a gente faz em conjunto, em dupla, assim, porque você acaba aprendendo muita coisa que você não está habituado a fazer. Então isso contribui muito para a tua rotina de treino, para agregar. E dentro disso você vai trabalhando em outros grupamentos musculares. Então estou bem contente com o treino aí que o Marcelão passou, conseguindo aproveitar bastante coisa e vou estar usando nos próximos treinos também. Ainda mais que é engraçado falar, mas eu não tenho um treino de ombro específico como um ponto forte meu. Eu acabo fazendo estímulos menores e mais frequentes na semana. Então fazer um treino completo de ombro acaba sendo bem exaustivo para mim, não ter esse condicionamento aí. Isso está bem legal. Pessoal, gostaria de agradecer meu amigo William aqui pelo treino de hoje, tá? Espero que vocês tenham gostado do nosso treino, demos algumas dicas para vocês. E agora chegou a hora do meu pós-treino que vocês viram preparando em casa, né? São 50 gramas de Oxymaze, 60 gramas de Whey, 20 gramas de creatina e 20 gramas de Amino Hard. E o meu amigo aqui vai mostrar o pós-treino dele, que pelo jeito é uma papinha. Vocês já viram anteriormente aí, 60 gramas de whey isoído, chocolate, bota aguinha e faça a papinha e só. É legal que mesmo o Marcelo tendo pré-contest também, falta 5 semanas agora. 5 semanas. Vocês podem ver a diferença de quantidade de comida pós-treino dos dois. É isso que torna o nosso esporte tão impressionante, né? Cada um é ajustado e específico para cada, né? Bom, pessoal, como vocês sabem, eu vou competir daqui 5 semanas. Meu amigo William daqui 3 semanas, no Ironman Classic Brasil. Como que você está se sentindo, William? Fisicamente, psicologicamente, para a competição? Eu tô bem confiante, assim, tô me sentindo muito bem. Com esse novo acompanhamento aí do Chris, dá uma segurança um pouco maior, assim, você se sente bem mais à vontade e motivado, trabalhando o que você sempre sonhou em trabalhar. Então, pô, eu tô feliz da vida, tô dando o meu máximo todos os dias, fazendo todo o treino como se fosse o último. Vamos chegar lá, vamos fazer bonito, vamos representar. Bom, pessoal, quem gostou do vídeo não esquece de curtir, compartilhar e não se esqueça de inscrever no canal Integral TV. Tamo junto. Juntos a gente é mais forte, hein? Não esqueça.